Mal, tudo bem? Vocês estão no canal Ilza Vlogs e Mensagens. Aqui é um pouquinho da roça, aqui da minha vizinha na roça. Aqui é a estrada. Aqui é um pouco da nossa Rondônia. Rondônia agora é época, né, que os pastos estão secos, é época que não chove, nossa chuva inicia-se mais ou menos em setembro até março. Os pastos estão bem secos. Geralmente nessa época os gados são tratados com ração, né? Aqui está um bezerrinho. Oi, bezerrinho. Ao outro querendo aparecer. Aqui é um pouco dos bezerrinhos. Ele tá chamando a mãe dele. Se a mãe dele vier, é lógico que vai correr atrás de mim, né? Porque elas têm ciúme. Lá na frente, lá já é minha chácara. Aquelas árvores lá. Já é a minha, meu sítio. Ó, chácara, né? E aqui é da vizinha. Um lugar bonito. Lá está a mamãe do bebê lá, ó. As mães, né? Elas estão lá do outro lado. Passando lá perto das pedras. Nesse horário já tiraram o leite. Aí elas vêm pasto. Aqui é um pasto. Aqui está a entrada da porteira. Lá está a construção da minha casa, lá do outro lado. Uma árvore muito bonita ali. E aqui um pouquinho aqui da roça, nossa Rondônia. As pessoas às vezes perguntam como é Rondônia. Rondônia é um estado brasileiro, que ainda é novo, né? Muita coisa deve ser feita aqui em Rondônia, muita coisa deve acontecer ainda para ficar um estado a nível de outros estados, mas o pouco que já fez aqui, ou muito, né, já contribuiu muito para a gente estar bem, bem próximo aí de vocês que moram nos estados mais de progresso. Aqui é a rodovia. Aqui é a rodovia que faz sentido à cidade e faz sentido a outras cidades aí para frente, até chegar na Bolívia. Essa rodovia que chega na Bolívia, olha. Está vendo? É a linha 603 que fala. E aqui está minha roça. Lá onde eu estava é a da vizinha. Que já é nosso, nossa roça. Aí está a rodovia. Aqui tem essa linda árvore aqui na minha porteira. Olha que linda! É uma árvore bem convidativa. Muitas pessoas às vezes vêm aqui ficar debaixo dessa sombra. E aí está um pouco da minha roça. Esse eucalipto aqui também muito bonito. Os carros indo. Olha que rodovia movimentada. É o dia inteiro, sim. E aqui está a sombra da árvore. Olha, agora os carros vindo em sentido contrário. Essa árvore, eu acho ela lindíssima. Olha a raiz dessa árvore. Futuramente eu vou fazer uns bancos aqui na frente, porque às vezes para muitas pessoas aqui, principalmente pessoas com criança.
para alimentar a criança, para trocar a fralda, para descansar do volante, os pais que estão dirigindo. Aqui é um pouco aqui do meu espaço. Aí estão minhas tecas voltando a ter folhas, né? Porque geralmente nessa época as folhas caem. Olha, as folhas da teca. E aí está um pouco para vocês. Daqui da roça, da chácara. Verde maravilhoso, abençoado. Lá no fundo, aquela árvore gigantesca lá de 20 metros, é um ipê. E aí, povo? Nossa Rondônia maravilhosa, um caminhão de boi aí, ó, carregando os boizinhos. Aqui já dentro aqui do meu sítio, olha aqui esta casinha. É uma casinha de cupim, formiga, sei lá. Acredito que seja de cupim. Lá está o eucalipto, o bananal. Um pouco para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Está ventando neste momento. Estamos aguardando chuva, né? A chuva em breve se inicia. E eu espero que vocês tenham gostado. Até um próximo vídeo. Quem gostou, deixa seu comentário, deixa seu like. Que Deus abençoe todos vocês.